Oi, meus amores! Tudo bem com vocês? Meus amores, depois de trazer a opção de top glosses favoritos na cor vermelho, hoje eu trago na cor rosa. E se você já ficou curiosa para saber qual vai estar nessa lista, já se inscreva no canal, ative as notificações para não perder nenhuma novidade. Chega de papo, bora pro vídeo de hoje! Bom, meus amores, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram desse top glosses rosas, deixa aqui no comentário que eu trago mais opções e já me conte qual a próxima cor que vocês querem ver por aqui. Beijo, meus amores, até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!